Sabe aquele tipo de história que começa com uma festa animada, tem um mistério no meio e termina com uma surpresa que ninguém espera? Pois é, e eu vou te contar uma história assim. Essa história eu mesma escrevi. Uma história com comidas, danças, gargalhadas, surpresa, mistério, emoção, leitura e mas muita diversão. E fica comigo até o final do vídeo que eu irei te mostrar algumas dicas de como trabalhar essa história em sua sala de aula. Olá, professores inovadores! E vamos lá? Vocês estão preparados? Vamos para a leitura dessa história escrita por mim. O Mistério da Fogueira Apagada. O mistério da fogueira apagada. Era a véspera de São João no vilarejo de Alegria do Sertão. As ruas estavam enfeitadas com bandeirinhas coloridas, balões de papel brilhante e cheiro de milho cozido no ar. Todo mundo esperava ansiosamente pela grande fogueira que seria acesa na praça principal, uma tradição que unia todas as famílias da cidade. Dona Maricota, a quituteira mais famosa da região, preparava bolo de milho, pamonha e canjica com um avental florido e um sorriso no rosto. Esse São João vai ser de arrasar, minha gente! Gritava ela enquanto distribuía fatias de bolo. Mas algo inesperado aconteceu. Quando o relógio bateu 6 da tarde, a praça estava lotada e todos gritavam: acende a fogueira! Acende a fogueira! Acende a fogueira! Só que a fogueira não acendeu, nem com fósforo, nem com isqueiro e nem com reza brava. O povo entreolhava assustado. Como ia ter São João sem fogueira? Foi aí que Zeca e Lili, 2 irmãos, curiosos e muito espertos, decidiram investigar. Eu aposto que tem alguma coisa errada com a lenha, disse Zeca, examinando os gravetos. Ou talvez seja um encantamento do Curupira, disse Lili, que adorava histórias mágicas. Foi então que eles correram pela cidade perguntando aqui e ali. Falaram com o seu João fogueteiro, com a vovó das dores e com o padre Bento, até que encontraram a pista na biblioteca. Um livro antigo que dizia que para acender a fogueira de São João verdadeira era preciso uma boa dose de alegria verdadeira. Já sei! Disse Lili. A gente precisa de música, dança e gargalhada de verdade. Os irmãos voltaram correndo para a praça e começaram a cantar e dançar forró no meio do povo. Todos entraram na dança, rindo e se divertindo como nunca. De repente, a fogueira se acendeu sozinha, como mágica, iluminando o céu com sua chama quente e alegre. Viva São João! Viva São João! Gritou o povo. Desde aquele dia, todos em Alegria do Sertão aprenderam que o que realmente acende a fogueira de São João é a alegria no coração. Primeira dica: contação da história com dramatização. Leia ou conte história com dramatização, utilizando seus respectivos alunos com os personagens. Isso mesmo, separe um aluno para ser o Zeca, uma aluna para ser a Lili, a outra para ser a Dona Maricota, o Padre Bento e outros personagens para que assim possa ser utilizado naquele momento em que estão ali na praça para que a fogueira seja acesa. Esses personagens podem estar caracterizados também. Isso, com um chapéu de palha, uma roupinha de chita. Essa primeira dica é para você, professor, fazer a contação da história com a dramatização, utilizando a participação dos vossos alunos em sala de aula. Segunda dica:
produção de desenhos e releitura. Após ouvir a história, o aluno ele pode criar alguns desenhos com a cena da praça enfeitada, a fogueira apagada e o povo assustado, os personagens principais, a fogueira acesa enquanto o povo estava lá dançando. E quem quiser pode criar outro final para essa história. Terceira e última dica é produção de escrita criativa. Professor, você irá propor com que o seu aluno ele reescreva essa seguinte pergunta: se você fosse o Zeca ou a Leli, o que teria feito para resolver o problema da fogueira? O aluno irá utilizar sua criatividade e irá escrever qual era a solução que eles iriam tomar para resolver o problema da fogueira apagada. Se você gostou mesmo dessa história e das dicas, não se esquece de curtir o vídeo e deixar nos comentários o quanto que vocês gostaram. E também compartilhar com os outros respectivos professores inovadores para levar essa história para a sua sala de aula.